Sejam todos bem-vindos nessa sexta aula do nosso curso da religião islâmica aqui na Mesquita Brasil. Agradeço a presença de todos aqui na Mesquita e também nossos irmãos, e quero cumprimentar todos nossos irmãos que vão acompanhar essa sexta aula do curso por meio da TV Islâmica Brasil. Agradeço a todas as pessoas, a equipe que está fazendo essa gravação para transmitir as nossas palavras para outras pessoas que vão, inshallah, participar e vão assistir essas aulas. E vamos, inshallah, dar continuidade hoje falar um pouco mais sobre as fontes da religião. Vamos falar, inshallah, sobre os principais fontes da religião islâmica. A gente sabe que o Alcorão é a principal fonte da religião. O que é o Alcorão? O Alcorão é uma revelação divina. Um livro que foi revelado ao profeta Muhammad, que a paz de Deus esteja com ele e com todos os profetas. No século VII, uh, uh, foi por meio do anjo Gabriel, profeta Muhammad, que estamos agora também presenciando nesse né, mês, a quarta-feira, já comemoramos o nascimento do profeta nessa quarta-feira, dia 12 do Rabiá, do calendário lunar. Então foi revelado ao Corão a ele. Até os 40 anos, profeta, ele era uma pessoa normal, ele não sabia que ele era um profeta. Mas depois da de 40 anos, ele recebeu a visita do anjo Gabriel anuncia, né, para ele que vocês vai ser o futuro com os primeiros versículos do Alcorão. Quando ele fala, Iqra", "leia", e como o profeta era analfabeto, não sabia ler e escrever, falou: "Eu não, sou, não sei ler". Aí, mais uma vez, pegou ele, abraçou ele e falou: "Leia". Aí, o profeta mais uma vez falou. Eu não sou ler, eu não sei ler. Aí na terceira vez que ele falou, leia em nome do teu Senhor. Leia em nome do teu Senhor, quem criou, criou o ser humano. Aí começou a revelação, os primeiros versículos do Alcorão. Aí que o profeta, salallahu alaihi wa sallam, porque ele voltou, nessa, depois dessa, dessa, desse evento, que achou que era o fim dele, não sabia o que era aquilo. achou que antes da morte ele vai morrer, ele achou muitas coisas que vem na na mente da pessoa naquela situação, mas ele voltou uh, em casa, aí começou uma uma conversa com sua esposa Khadija, né, que ela acalmou ele, levou ele para uma pessoa que tem conhecimento, um sábio, né, aí que ele começou depois. Perceber que era realmente uma coisa real, uma coisa que. Uh, um anúncio mesmo. Aí depois começou a, a jornada como mensageiro e como profeta. Claro, tem muitos detalhes nessa, nessa jornada, inshallah, se, se Deus quiser, podemos um dia falar somente sobre a, a biografia, como isso tudo aconteceu, a vida do profeta também antes da profecia e depois da profecia, depois dessa visita. Mas uma das palavras que o, o tio da cadeia da esposa dele falou que era um sábio da, do, da Bíblia do Torá e, e ele falou para ele que é, você vai ser um novo profeta que as pessoas estão aguardando que estão esperando. Então é, ele falou essas palavras para eles. Foi a primeira pessoa que falou isso é, que isso o mesmo Namus, o mesmo anjo que visitou os outros profetas, visitou o profeta Abraão, visitou o profeta Moisés, visitou Jesus. Então foi o mesmo que agora uh, apareceu para você e realmente falou para ele que você vai ser um novo profeta. E depois disso, começou durante 23 anos, o profeta começou já. Uh, a segunda visita do anjo Gabriel, aí que ele falou para ele, com alguns versículos do Alcorão, para começar a divulgação, começar a alertar as pessoas. Aí que o profeta subiu numa montanha, chamou todos, todas as pessoas, né? logo da segunda visita do anjo, recitando para ele, ensinando outros versículos do Alcorão, que o profeta chamou todo mundo para anunciar. E ele começou o discurso dessa forma, falou, ô pessoal, se eu agora falar para vocês, se tem um amigo que está atrás dessas montanhas, está aguardando só para ele entrar, invadir e matar vocês, se eu falo isso para vocês agora, vocês iam acreditar em mim? Ele queria testar como a, a sua credibilidade com as pessoas. Aí todo mundo falou a mesma coisa. Ah, você nunca mentiu para nós. Então, aquilo que você fala é verdade. Que a gente nunca viu você mentindo, falou uma coisa uma mentira, você é uma pessoa da confiança. Aí que ele falou, eu sou o mostrador, eu sou o um novo mensageiro profeta que Deus me enviou para vocês e para toda a humanidade. Aí que eles começaram assim, um começaram a rir, outras pessoas falaram: "Não, você é mentirosa, você não sabe o que Começaram a falar". Aí o tio dele falou ah, que que o seu dia seja amaldiçoado, você nos convidou para falar essas palavras, Para você falar isso para nós. Aí todo mundo assim, foram ninguém nasceu assim, falou mais nada ou começaram assim desmentir, começaram a negar. Só algumas pessoas que começaram a pensar, a refletir, né? Porque essa pessoa nunca mentiu, nunca, nunca se. Assim, agora a pessoa que nunca mentiu para as pessoas, ele vai mentir, fazer mentira contra Deus ou de Deus? Se a pessoa não fez nenhuma mentira com as pessoas, como ele vai mentir sobre uma coisa maior, sobre uma coisa? Aí começaram a refletir e profeta, a partir daquele dia que ele começou, não tem mais sono, não tem mais descanso, não tem mais, ele começou a sua missão, e começou a trabalhar para a sua missão, tentando dia e noite, conversando, recebendo os versículos, conversando com as pessoas, falando da, da unicidade de Deus, falando que é, Deus é o único, Deus não tem essas estátuas de vocês, da pedra, tudo aquilo que e falsidade isso não existe vocês têm que adorar somente ao Criador então ele começou e como eu falei que é, começou essa jornada né mas isso foi a principal né a revelação que começou é, do Alcorão Sagrado alguns versículos primeiros primeiros versículos o profeta o que como ele era analfabeto ele não sabia ler escrever né então ele memorizava a revelação e passava para as pessoas. Tinha muitas pessoas que sabiam ler e escrever. Então o profeta ele pediu ajuda de muitas pessoas né, para poder anotar todos os versículos do Alcorão. Foram todos escritos durante todo o período da da vida dele, depois da profecia. Então ele foi todo anotado Uh, e o profeta falou uma outra coisa: pra, uh, pediu para todas as pessoas para não escrever nada a não ser o Corão. A fala dele, por exemplo, que ele falava para as pessoas, ele não pediu, proibiu para as pessoas escrever, Por quê? Para que as pessoas não misturam. Ele falou: só pode ser escritas as palavras de Deus para não misturar as minhas palavras com as palavras de Deus. Aí foi escrito na época dele o Alcorão. Aí depois do falecimento do profeta, uh, passou uma, duas gerações que eles só transmitiam as palavras do profeta, aquilo que eles memorizaram, porque não tem nada escrito. Mas as pessoas, os companheiros já tinham memorizado muitas muitos ditos é que ele falava, aquilo que ele praticava. Então, aí depois que foi escrita também no okay, quê? A segunda fonte que os ditos do profeta, que a gente chama Al-Hadiz. Então, eles são duas coisas separadas. O Alcorão que foi escrito na época do profeta, na vida dele, e o Hadiz, que é a segunda fonte que é a tradução do profeta, que foi escrita bem depois. Por isso o Alcorão nós temos uma certeza absoluta que o Alcorão foi preservado e protegido, e nós não temos a mesma garantia do, dos ditos. Por isso foi é, feita uma ciência específica para avaliar, para fazer avaliação de tudo o que foi assim, é, é, da, da fala do Profeta Muhammad. Foi feita uma ciência, uma técnica específica. Só para avaliar, por isso nós temos classificação quando falamos dos ditos do profeta, falamos, a ah, esse dito é correto, esse dito é bom, esse dito é fraco, esse dito é incorreto. Tem várias assim, classificações. O Corão não tem essa porque todo o Corão foi de uma forma, 100% foi preservado de duas formas, uma oral, outra escrita por isso que foi preservado e considerado a o livro mais preservado, né? O, a primeira fonte da, da religião islâmica que foi preservada, foi protegida até o dia de hoje e vai continuar até o juízo final, porque não tem mais livros, não vai ter mais outros mensageiros que podem trazer outras outros livros. Então o Alcorão é o primeiro fonte que é, que o, o Islã como nós temos como base de tudo é, foi revelado na língua árabe, Allah subhanahu para ta'ala, Deus escolheu a língua árabe para ser reserva, é, revelado e está até hoje também da mesma língua da sua língua original. É, o sagrado para nós é o árabe, o crão árabe que é o sagrado que que foi transmitido. É, agora tem traduções, traduções não são sagradas. Tem tradução de todas as línguas do mundo. O Alcorão foi traduzido para todas as línguas. A tradução é uma uh, tradução do significado. Por isso não tem Corão em português. Não tem Corão em inglês. Corão uh, espanhol. Não, tem tradução do Alcorão em português. Tem tradução em inglês. Tem tradução em chinês. Tem tradução em italiano. Tem. Mas agora o Alcorão mesmo, o sagrado, é sou o árabe por isso o árabe se tornou uma língua é, muito importante que é, muitos povos é, aprenderam no árabe por causa da religião é interessante quando a gente estuda a, a nossa história que a gente percebe que é, os, aqueles que não são árabes que entraram no Islã estudaram o árabe se tornaram os grandes professores e mestres da língua árabe hoje os grandes professores e mestres da língua árabe não têm origem árabe são de outras nacionalidades por exemplo na na Espanha tem vários sábios né à época da, da quando os muçulmanos estavam na na Espanha na Europa da Andaluzia eles fizeram uma, uma uma grande civilização lá aí dentro dessa civilização Nasceram pessoas e sábios que estudaram a língua, que uh, preservaram. Tem uma poesia, uh, assim, poesia uh, feita por um, uma pessoa uh, de origem da Espanha, Ben Malik, né, que é muito famoso. Ele fez uma poesia de mil versos, uh, colocando todas as gramáticas da língua árabe. Então, ele, que, ele resume toda a gramática da língua árabe numa poesia. Que nós hoje, por exemplo, eu estu, quando eu estudei a teologia islâmica, eu tinha que memorizar esses versos né, que ele fez, porque ele resume toda a língua árabe numa, numa poesia. Aí você, quando você memoriza isso, aí você já sabe todas as, as gramáticas, toda a gramática toda da língua. Então é. E tem outros e outros, né? Uh, que não não eram árabes, mas eles uh, estudaram por causa de entender a religião. Isso tornaram os grandes sábios que nós hoje os árabes próprios árabes estudam os livros deles que eles falam no árabe perfeito que eles já isso aqui muitos anos atrás. Então a língua árabe foi escolhida porque a língua árabe também tem uma uh, uma natureza que é muito rica literalmente, né? foi escolhida porque o Alcorão tem uma forma milagrosa da uh, dos versículos da linguagem dele. Um dos milagres do Alcorão é a linguagem dele, que é a língua que o Alcorão tem uma língua muito rica, tem muitos significados. uma palavra, as letras têm significados. As letras têm não só as palavras, as letras, cada letra quando depende de onde como você vai usar já o significado muda. Então eh, a riqueza da língua árabe isso abriu também muito espaço para ter também eh, divergência no futuro, né? Entre os pessoas, os sábios que eles vão entender, interpretar os versículos do Alcorão. Por isso nós temos, por exemplo, eh, várias escolas da jurisprudência islâmica. De onde vem essas escolas? Porque o, o texto Uh, sagrado, ou o Alcorão, ele tem, uh, pode e aceita ser entendido de várias maneiras, de várias formas. Então, são uh, uma forma de uh, uh, deixou a nossa jurisprudência muito rica, porque tem várias assim opiniões, tem várias maneiras, métodos de você entender e analisar os textos sagrados. Então, a primeira fonte é o Alcorão. O Alcorão, como eu falei, que foi preservado, foi protegido. E, e também uh, foi estudado. E para nós é a constituição, a constituição dos muçulmanos e é o Alcorão. Que uh, vai ser, inshallah, preservado e vai até os fins dos tempos. É diferente do evangelho, por exemplo. Evangelho do, uh, do profeta Jesus, as próprias palavras que Jesus falava eram o Evangelho. Jesus não foi não assim, não recebeu uma revelação. Jesus ele era a palavra de Deus, porque foi, foi criado de uma palavra. Por isso tudo o que Jesus falava era Assim, sagrado, era evangelho, era palavra divina. Jesus não falava de si, falava só palavras que ele recebia. Então, as próprias palavras de Jesus são evangelho. O Alcorão não. O Corão, é, são a palavra do profeta, ela não é, é sagrada igual a palavra de Deus. O que é sagrado? Eu, a palavra divina. Existe uma diferença entre palavra divina, que não foi misturada, com as palavras do profeta, a palavra do profeta e foi considerada como a explicação do que está no Alcorão. Mas o Alcorão foi revelado da mesma forma que o anjo Gabriel revelou ao profeta Muhammad. Então essas palavras divinas, essas palavras, por isso não podem ser é, mudadas, não podem ser alteradas, não podem ser, tem que ser preservadas e até a ordem dos, das suratas. A ordem dos versículos do Alcorão, ninguém tem direito e nunca foi feita uma mudança, por exemplo, numa surata antes de outra, um versículo antes do outro, porque são a ordem do Alcorão, como está agora, foi também uma revelação. O profeta falava para as pessoas: esse versículo tem que ser, por exemplo, tem alguns versículos, os primeiros versículos do Alcorão hoje, por exemplo, estão na última parte do Alcorão. O, o, os últimos é, versículos do Alcorão está na primeira segunda surata do Alcorão a ordem foi também uma ordem é, que foi revelada também não foi uma coisa do profeta porque o Alcorão é, foi um código hoje nós temos vários é, milagres que estão no Alcorão entre esses milagres e o, o número os números né que eles, é, parece que o Alcorão tem um código como aquele código de barra né? da aquele número sabe, aquele número que que tem, se usa para pagar as contas, não tem código de barra. Aquele código são números. Se você tira qualquer número, aí você não serve mais. Então todos os números porque tem uma ordem matemática bem preservada para dar aquilo que representa uma uma outra um cifre né? que representa uma uma outra coisa. O Alcorão tem essa também essa maneira. Por isso que eh, as letras, os versículos, tudo foi eh, ordenado, foi colocado uma ordem divina. Por isso que eh, está. E não foi, por exemplo, na época do profeta, não foi alterado. Por exemplo, o profeta recebia, falava, coloca esse aqui e continua assim até hoje. Nunca foi ele alterou, ele mudou, não. Da mesma forma que foi revelado, está até, dia, até o dia de hoje. Por isso, que essa importância né, que o Alcorão tem, tem hoje é, é muito grande, porque é o único documento que, que nós temos para, é, para toda a humanidade. E o Alcorão é um livro para toda uma atualização nova de todos os livros que Deus é, enviou é, durante toda a história. Desde Adão até ele, até Muhammad, tudo foi resumido, toda essa história, todas essas mensagens foram resumidas e colocadas na última, na última revelação. Inshallah, eh, podemos ter também no futuro mais informações que são muito importantes eh, sobre, eh, sobre o Corão. Al eh, além de ser um livro da. Uh, de, assim, da luz, de iluminar para responder as, as, uh, uh, assim, as perguntas essenciais na vida, mas também ele é um livro da legislação tem base de todas as áreas da vida da, no código civil no na, na, na sistema econômico uh, sistema uh, político tem base de tudo não tem detalhes, mas tem a base que organiza a vida são coisas fixas que uma sabe a constituição uh, tem que ser fixa mas as leis podem mudar por isso nós temos que uma jurisprudência que é muito reflexível ela pode ser mudada adequado com cada época com cada geração cada país ela pode ser ela é muito assim reflexível que ela que ela consegue atender à necessidade de todas as pessoas por mais que o Ultron também tem umas coisas que são fixas, que não podem ser mudadas, não podem ser alteradas, ligadas aos, aos valores, aos princípios humanos, são ligados ao ser humano. Eles não podem ser trocados por ser, por ter essa natureza uh, fixa. Então é uma, uma referência que hoje, quando você hoje uh, vive no mundo, infelizmente que hoje é todo relativo, a gente procura uma referência. Né? Porque a pessoa que hoje o mundo que é tudo relativo, que não tem nada assim, fica confuso. A pessoa fica. O que hoje, por exemplo, é um valor, amanhã pode ser uh, um defeito, uma coisa ruim. O que é uma coisa ruim hoje, daqui a pouco se torna uma coisa uma, bo uma coisa boa. Daqui a pouco você vai ouvir, vai ter teorias. Que falar que o roubo é uma coisa legal, uma coisa gost... boa. Daqui a pouco você. Aliás, tem alguns lugares é, que permitiram já. A me, menos de mil dólares você pode roubar. Não pode roubar mais do que isso, mas até mil dólares. Daqui a pouco você pode ouvir cada coisa que. É, que não tem referência. Quando todo relativo, todo assim. Uh, valores não pode ser tem que ser tem que ser uma coisa que fixa absoluta né? como justiça liberdade esses valores não pode ser uma coisa que você muda então o Corão tem esse lado que um lado permanente que porque o ser humano se não fica perdido perde e a gente não sabe o que é correto o que é o certo e a segunda fonte uh, do Bos do Alcorão que nós temos a Sunna o que é a A palavra que talvez a gente escuta. A sunna uh, pode ser. Ou uh, uh, podemos dizer né, que a sunna é a, a tradução do profeta, que tem três coisas né? uh, três uh, maneiras pode ser expressada essa sunna. ou aquilo que o profeta falou, então faz parte da sunna, ou aquilo que o profeta fez. O profeta se ensinou como, por exemplo, fazer as orações de forma prática. Isso é sunnah, sunnah que é a maneira que o profeta que é, interpretou o Alcorão de uma forma que, como ele colocou na prática os ensinamentos do Alcorão. Então, aquilo que ele fala, aquilo que ele pratica e aquilo que ele concorda. Quando o profeta concorda, ele nem fala, nem pratica, mas ele concorda uma coisa que acontece na frente dele e ele não fala nada, então isso aqui também se torna o quê? Como sunna, quer dizer como uma regra, uma fonte do conhecimento que depois pode servir como eh, base para legislar, para ter entender, né? uh, e colocar leis em cima daquilo que, que o profeta falou. Então, uh, isso aqui é a sunna do profeta, aqui é uma segunda fonte. Quando nós lemos o Alcorão, nós temos que procurar o que, que o profeta falou, né? o que o profeta também é, é interessante que a maioria dos versículos do Alcorão não foram interpretadas pelo profeta o profeta não explicou o Alcorão ele deixou para outras gerações entender e porque se o profeta tinha explicado tudo o que está no Alcorão o que vai acontecer? duas coisas, primeira coisa que talvez as pessoas não vão entender muito daquilo que o Alcorão fala naquela época, porque naquela época não tinha o que a gente tem hoje, por exemplo, vai falar da astronomia naquela época, ninguém vai entender, nem tinha nem conhecimento para ele falar isso, por isso eu não falou nada dessa dessa área. E a outra coisa se o profeta tinha interpretado o Alcorão, as pessoas vão falar: ah, o profeta falou, já foi falado, ninguém pode falar mais do que o profeta fala o que lê. então o profeta ficou uh, não interpretou para deixar esse espaço para as pessoas cada geração vai descobrir e vai entender melhor aquilo que está no Alcorão por isso que o Alcorão já hoje é sempre ter uh, conhecimento novo sempre as pessoas os sábios vão descobrir cada vez mais uh, riquezas vai conhecimento Uh, que está no Alcorão e a vida e a ciência cada vez está explicando para nós sobre ele. Então, essa é a segunda fonte da, da legislação islâmica, uh, a jurisprudência islâmica também, sempre tem que ter base na né? o Alcorão ou a Sunna do Profeta. Tudo o que a gente fala da religião tem que ter base. Não podemos dizer da religião das nossas mentes. Não podemos achar as como as coisas que não tem como você falar da sua mente, da sua opinião. Aqui não é vale a opinião, vale o que que Deus fala sobre a sua. Ah, eu acho assim, não. Você não acha? Você tem que ver o que é. Que... Claro, existe uma área também que é a quarta fonte da, da legislação islâmica, que é a analogia, analogia, ijtihad em árabe, que é uma forma, uma fonte também da legislação islâmica. Mas essa analogia eh, tem que ser também na base daquilo que está no Alcorão. Não pode ser uma coisa que não tem base, não tem origem. Sempre tem que ter uma base dentro do Alcorão. Então, eh, existe uma, umas regras, algumas regras, por isso nós temos que sempre eh, quando nós queremos entender bem o Alcorão, nós temos que procurar os sábios que eles sabem, que eles estudaram, estudiosos. O Islã ele dá muito valor para o aprendizado, para o conhecimento. Uh, os profetas, como o profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam diz, que eles não deixaram riquezas materiais, eles não deixaram ouro, dinheiro. A herança dos profetas é o conhecimento. E os sábios são os verdadeiros herdeiros dos profetas. Então, que tem conhecimento ele herdou, herdeu eh, que herdou o, a herança do profeta. E o profeta diz também eh, o caminho do conhecimento. Quem procura um caminho para adquirir conhecimento, Deus facilita para ele um caminho para o paraíso. Ele diz também que a, a procurar adquirir conhecimento é uma obrigação a todo muçulmana e o muçulmano. Então, uma obrigação a Pessoa adquirir e aprender. Agora, na religião tem especialização também, nem qualquer pessoa que consegue é, entender é, 100% o que está no Corão. O Corão é um livro divino e para você, é, tem alguns, uma parte do Alcorão que ele é precisa, porque já tá bem claro, tem outras partes não. Aí você tem que procurar os sábios para entender. Muitas coisas que são coisas que, que a pessoa assim, não tem como entender, tem que procurar os sábios. A gente sabe hoje, para você entender a Constituição Brasileira, você como cidadão normal, é difícil entender, né? Você consegue ler a Constituição Brasileira, você precisa ser advogado, ou tem que perguntar a um advogado que estudou cinco anos, né? Para poder ter uma leitura, e mesmo assim, ele fica em dúvida, ele vai perguntar, ele vai. Pessoas que têm mais conhecimento, que entendem o direito, que eles sabem a origem, sabem. Então, imagina um livro divino. Por que as pessoas hoje têm leituras erradas dos livros sagrados? Porque a pessoa não tem preparação. Ele talvez ele leu um texto fora do seu contexto, fora daquilo que. E ele leu numa parte não. não, não Percebeu que tem uma outra parte também que completa aquela parte. Então, é isso aqui que levou muitas pessoas a tirar a tenus. Ter Deus falou assim, mas ele não entendeu. Que tem um versículo que fala que a bebida alcoólica, que foi no início, né? Que elas têm mais uh, prejuízo do que benefício. Aí, pessoas falar, ah, tá bom, tem benefício também, então não tem tem benefício, mas também tem benefício, mas isso aqui foi na segunda etapa, porque o bebida alcoólica não foi de uma vez proibida. Ela foi por etapas, né? Então se a pessoa que não sabe esses tem muitas outras regras, né? É? É. Então tem que ser realmente, porque era uma coisa bem forte no, na na mente e no coração das pessoas, né? Então Deus não proibiu a bebida alcoólica de vez assim. Ele ficou numa etapa, assim. primeira etapa ah, vocês não podem rezar fazer a oração bêbados aí foi a primeira proibição, aí depois falou não, ah não, primeiro foi aquele que falei que ele, ele, ela tem mais prejuízo do que benefício, né? tem benefício de comercialização não sei o que, mas prejuízo mais do que o benefício aí depois falou não, agora você vai rezar, então não pode rezar quando você como hoje quando você bebe não dirige né então ele falou para você rezar você não pode ter assim aí no final o último versículo que foi revelado né já a fé tá bem forte no coração das pessoas já não que como era antes né agora a fé deles já tá bem forte ele falou não agora você já tá preparado. estão deixando de uma vez essa essa bebida porque faz mal e não faz o bem. Então, que pessoa que não sabe muito assim, não sabe ler, não sabe se assim, a língua árabe, não sabe as regras, aí ele pode ter muitas coisas assim contraditórias, coisas erradas. Por isso, tem que ter um sábio que estudou, ele entende a língua árabe, entende a explicação, entende o que que vem do profeta, também como ele Entendeu alguns versículos para não cair uh, no erro e cair nessa uh, coisa aqui, falar de Deus aquilo que Deus não falou. Eu, o Corão um, tem essa, uh, essa característica que ele é muito amplo, né? então precisa alguém que tem conhecimento para poder orientar e para poder uh, assim entender bem uh, de uma forma correta. Então tem a primeira fonte que é o Alcorão, a segunda fonte tem o dito do profeta, a Sunna. Aquilo que nós não encontramos no Alcorão, podemos procurar onde? Na Sunna. Muitos detalhes, por exemplo, do Zakah, por exemplo, o terceiro, quarto pilar do, do Islã. Qual a quantidade do, do Zakah, por exemplo? Isso não, não está no Alcorão, mas está onde? Na segunda fonte. Deus falou no Alcorão: vocês têm que praticar o Zakat. Mas como podemos fazer isso? Aí vem a Sunna para explicar. O profeta S.A.N.A. explicou para nós como tem que ser feito isso. Ele praticou isso durante a vida. Deus falou para nós: uh, preservam as orações para preservar as orações. Mas quantas fracá, por exemplo, tem que fazer? Qual horário dessas orações? Tudo isso foi explicado onde? Na segunda fonte que o profeta falou para nós. Então, isso aqui, a segunda fonte, é tão importante quanto a primeira. São importantes para poder ter uh, uma, uh, uma coisa completa. Agora, que coisas que nós não encontramos no Alcorão e nós não encontramos também na Sunna, na, na, onde podemos ter mais uma fonte que é, o Islam reconhece que é o senso. O que é, que é o senso? Quando todos os sábios, todos os sábios de uma época é, ficam de acordo num assunto. Então esse assunto, quando todo mundo fica de acordo, se torna uma, uma fonte também da legislação, que nunca pode ter uma assim uh, união de um assunto que todo mundo falou é, é dessa forma é dessa dessa maneira um entendimento por exemplo todo mundo teve uma um senso que uh, dessa forma que uh, tem que ser feito então isso aqui também uma uma, fo uma forma de uh, uma fonte da legislação islâmica e tem também na quarta no quarto lugar vem a analogia né que você tentar descobrir Uh, o porquê de certas coisas foram, por exemplo, proibidas. Aí você descobre o motivo e depois você usa o raciocínio para poder aplicar isso em outras coisas. Por exemplo, falamos da bebida alcoólica. Os sábios ficaram pensando por que a bebida alcoólica foi proibida, com motivo. Colocaram esse assunto para analisar. Por isso foi chamada analogia. Você tem que analisar por que o Será por ser bebida? Esse aqui é o motivo? Não. Não porque ser porque tem outras bebidas que são lícitas. Ah, será porque ela, ela se escura, ela vermelha? Ela... Qual o motivo que Deus proibiu? Qual a coisa que, que realmente tem nessa bebida que foi proibida por causa dele? ficaram pesquisando aí descobriram que o único motivo né, que tem uh, que é realmente forte que só tem na bebida alcoólica e não tem nas outras bebidas o fato que ela é o quê que ela tira o o da né a pessoa que é a base da, da do ser humano o, raci o raciocínio. né ele ser uma pessoa consciente ter a consciência da pessoa então foi esse o motivo isso aqui chama al é o motivo dessa dessa proibição. Essa al esse motivo tem que ser bem claro, tá bem assim e todo mundo o sabe. eles têm que estar de acordo, também que esse foi o motivo. Aí, quando descobrimos motivo, podemos agora ver outras bebidas, outras comidas até, né? Que eles fazem e tem o mesmo efeito da bebida alcoólica. Então, se tem uma outra bebida, por exemplo, ou tem uma outra substância, por exemplo, como droga, droga não é, é, não é uma bebida, mas ela faz o mesmo efeito do que do, da bebida alcoólica, ou pior ainda, né? Então, ela pode ser também ou tem que ser proibida porque ele faz o mesmo efeito ele tem a mesma uh, mesmo sintomas ela faz a mesma coisa então ela também tem que por mais que ele não está no alcorão e não está na o profeta não falou porque não existia na época né uma coisa uh, parecida mas hoje existem muitas outras coisas que a gente há ah, várias bebidas Então a gente tem que usar essa analogia para ver e colocar a regra e as bases para poder uh, tentar descobrir, né, o que, que é lícito o que, que é ilícito são duas também uh, palavras que o muçulmano uh, sempre uh, procura saber que o, o lícito que o, o no árabe se fala halal e é aquele que é ilícito que o haram. haram é uma uma uh, uma coisa proibida que que não pode fazer o halal aquilo que é permitido. Claro que o, o, o proibido é muito pouco, né? O proibido é muito pouco, mas amplo é o permitido. As coisas foram feitas para serem permitidas, a não ser algumas coisas, algumas práticas que podem prejudicar e fazem, uh, dar um prejuízo para o ser humano, que Deus falou que são proibidas. Tá bom? Então, são essas quatro fontes que nós temos uh, da religião. Nós temos a língua árabe também, uma, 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 um instrumento essencial para entender o que está no Alcorão. Então, uma pessoa que vai aprender o Alcorão, uh, precisa aprender o árabe. Mas para ser muçulmano, não tem a mesma responsabilidade. Uh, para ser muçulmano, o uh, pessoal precisa só memorizar alguns versículos do Alcorão para poder uh, fazer a oração, para poder fazer uh, algumas coisas básicas né, que ele precisa saber em árabe. Mas o resto, uh, pode estudar o Alcorão na língua que ele domina, uh, pode fazer a súplica, por exemplo, fazer as orações as súplicas uh, para esses, uh, também da língua que ele domina. Só algumas coisas básicas que tem que ser, porque para uh, você uh, falar, né, tem que uh, na oração da reza, você tem que ser naquela língua que Deus revelou ao Corão nela. E até pessoa que não domina o árabe ainda, ele é recém-convertido, ele pode até começar a ler em português ou outra língua até ele que domina pelo menos esses versículos na língua árabe, que a língua que Deus escolheu para ser uh, uh, a revelação do Alcorão. Assuntos, nem né, que as pessoas também procuram saber o porco, né. É, primeira, primeira coisa que o Alcorão fala é que não pode, nesse né, aqui principal motivo, né. Agora depois disso a gente procura o, o porquê, né, qual o uh, motivo, né. Mas a regra diz quando Deus uh, fala para você pediu para você não fazer uma coisa, você tem que obedecer sabendo que isso aqui vem de Deus, né? Isso aqui é mais importante que você sabe que que Deus pediu isso para e não para fazer uma coisa assim. Às vezes por só por fato que que você está aqui na vida sendo testado, vai ter coisas que Deus vai falar para você não fazer. Deus falou para o Adão, por exemplo, não comer de uma árvore, né? árvore deve ser uma fruta assim bom mas ele quer testar né ele quer colocar ele no teste uma aprovação para ele não só eu faça isso pode fazer senão não pode fazer isso aqui um teste também para pessoa uh, testear a fé se ele vai cumprir ou não carne do porco uh, parece que esse animal assim, como os sábios né, estudam, né, eles percebem que o, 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 o porco ele não foi feito para ser ter carne consumida, porque além de causar muitas assim muitos problemas, né, mas ele como animal ele sofre muito na abate, né? ele parece que ele tem sentimentos muito parecidos ao ser humano, ele não tem a mesma uh, Uh, aquilo que os outros animais têm, eles têm mais sentimentos. Uh, até hoje o, o porco está sendo usado para uh, planta, né? Na, os órgãos do, do porco está sendo usado para muitas no, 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 no ser humano. Ele é muito parecido, né? Tem muitas coisas que são uh, parecidas. E parece que esse animal, uh, eu li uma pesquisa que fala que ele ele sofre muito na pátria ele sente, né? Ele tem mais sofrimento na hora que você vai vai matar ou vai. Por isso que Deus falou isso aqui não pode, porque Ele sabe que que esse animal não foi feito para e a carne dele causa problemas, porque a carne também é, é parecida a carne humana, né? Então parece que é, esse animal Deus sabe, a gente não sabe assim. Não posso dizer que há é 100% isso. Eu não posso dizer isso, porque a gente não tem todo o conhecimento mas Deus falou deixou bem claro que a carne não pode ser consumida mas por quê? tem muitos motivos alguns já sabemos sabemos disso sabemos que ele, ele grita quando ele assim ele, ele sofre mais ele está sendo hoje mais como você sabe está sendo usado na medicina e por esses motivos cada vez estamos descobrindo o porquê mas o princípio porque o Alcorão fala que a carne do porco é proibida de ser consumida como comida para o muçulmano. Tem várias assim, explicações na, na medicina, né? que a carne tem um bicho, né? que, que... por isso hoje o médico aconselha para não consumir carne. As duas coisas que o médico fala hoje para você, quando você vai, bebida alcoólica e é o porco, são duas coisas que, que você tem que evitar. Uma coisa que que Deus já falou para nós faz, faz muito tempo. Então, foi durante a, a jornada toda, durante os 23 anos da profecia. O último versículo que o profeta recebeu foi no último ano, a, último mês ou dois meses na vida dele, quando cumpriu tudo, né? finalizou toda a revelação, que ele também veio a falecer. Mas durante a jornada toda. E é, não é necessariamente nas orações os companheiros eh, eles perceberam quando o profeta recebia o um anjo Gabriel o Corão ele fica uh, até suando né? ele tanta uh, ele fica diferente fica um pouco assim uh, as pessoas já percebem que ele está sendo assim recebendo uh, os versículos do corão. ele fica até às vezes se assim, suando tanto assim de, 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 de tanto assim que ele e o profeta sempre ele repetia muitos versículos ele achava que poderia esquecer né para não esquecer ele fica repetindo fica memorizando aí também Allah falou para ele você não precisa se esforçar tanto porque você não vai esquecer que Deus vai ajudar para você não esquecer nada do que foi revelado então foi dessa forma que uh, o profeta recebia cada cada uh, momento, cada acontecimento, o profeta recebia uma nova legislação, uma nova, no, novos versículos e de acordo com aquilo que os acontecimentos que aconteceram, aconteceu uma coisa e vem a revelação para para falar e para eh, legislar, para falar nem né, como eh, tem que tem que agir e isso se tornou como como as regras tanto para aquela geração para todas as gerações Uh, futuras. Então, uh, uh, por exemplo, que o Profeta Wasallam, ele uh, recebeu uh, muitos versículos que falam sobre uh, histórias, né, acontecimentos da sua esposa, né? Da, quando Aisha também ela uh, foi acusada, uh, ele recebeu alguns versículos para mostrar. Todo o Alcorão foi uma legislação, foi casos humanos que, no dia a dia né, das pessoas, uh, assuntos né, que aco podem acontecer com qualquer pessoa, mas ele recebe uma orientação divina como lidar com aquilo, naquele momento, naquela. Mas não fez específica para aquela, porque isso pode acontecer futuramente e como você vai vai lidar com uh, coisas semelhantes. Por isso que foi durante a vida do profeta é inteira. Tem o uh, saber o porquê tem sempre direito a pessoa saber, né? Mas a gente como falar, a gente tem que pesquisar, tem que procurar. O que significa al-Baqara, por exemplo? Se você procura o significado da língua árabe, o que significa al-Baqara? Baqara como verbo. Uh, aquilo que uh, aquele lugar onde tem muita coisa. Então isso que significa a Não sou animal, animal uh, aquela vaca, né? Que, mas além da, da, da ser a vaca, a palavra Bqara ela é quer dizer al-ḥawiyah, al exatamente. Dentro um lugar só so que tem muitos -so assuntos exatamente. Isso são é os um, um, dois significados do Bakara. E é. isso que realmente que tem na surata da Bakara. Se na surata da vaca, por exemplo, o da baqara do Baqarah tem muito conhecimento ligado à religião. Os cinco pilares do Islã, seis pilares da fé, muitas legislações do casamento, da separação, da, da venda, da compra, da testamenta, da morte, após da morte, da herança. Muito conhecimento que está nessa nessa surata. Por isso foi chamada a baqara que ela tem muito, abrange. É, muitos assuntos no mesmo, no mesmo tempo. Ficou bem explicado agora Então, todo tem, tem. Atrás tem, sempre tem significado que a gente só precisa é, estudar. Tá bom? Ficou quantos anos? 63 tudo. 63 anos quarenta anos como falei que era uma pessoa que não sabia que ele era profeta. Ele era uma pessoa que, por natureza, ele procurava ser essa pessoa mais mais iluminada, pessoa que não aceita tudo que ele vê ao redor, ao seu ao redor, o que as pessoas praticam ele não praticava nenhuma né? Uma coisa só porque as pessoas ele sempre parava para pensar, para refletir. E quando ele não conseguia mudar, ele, por isso ele procurava ficar na caverna. Né? Saía da, da sociedade, fugia da, de todas as coisas que ele achava que não tem sentido e ele ficava na, numa caverna. Que até hoje conheci dessa caverna. Né? Ficou seis meses ou mais né? só ficando lá. Aí até que, no final, ele começou. Receber as, os versículos do Corão. Então, a vida toda é 63 anos. Com um profeta, começou com 40, aí faleceu com 63 anos. Tem 23 anos como profeta. Tá bom? Vamos, inshallah, nas próximas aulas, vamos, inshallah. Uh, falar sobre, mais sobre a jurisprudência islâmica Vamos começar a entrar na, uh, nas coisas práticas né? Na prática que é importante também a gente saber Como falei, como o assunto do profeta, como ele nos ensinou uh, A prática das orações, por exemplo, é uma coisa que foi revelada também O profeta aprendeu com Anjo Gabriel a forma que nós hoje rezamos a inclinação, a prostração, tudo o que foi ensinado. A forma da evolução também está no Alcorão. Tem versículos do Alcorão que ensinam é, o muçulmano como fazer, se purificar antes da, da fazer a oração. Então, tudo isso tem é, tem base tá, tanto no Alcorão, quanto na, é, nos ditos do profeta Muhammad. Então, é muito importante que nós sabemos também como podemos adorar Allah subhanahu wa taala de uma forma correta como falei aqui não cabe a gente uh, as opiniões cabe tem uma área que podemos claro fazer mas tem outra área que que não tem como você esforçar não tem como quando vem um, um texto bem claro bem determinado e não tem como você colocar a sua opinião a sua opinião vale quando não tem uma coisa revelada. Mas quando tem uma coisa revelada e clara, aí que não tem como, porque nós confiamos que o nosso Criador, Ele quem sabe melhor do que nós. Por mais que a gente tenha conhecimento, mas quando vem uh, o conhecimento divino, não podemos comparar com o nosso conhecimento. Nós, por exemplo,. Fabricamos luzes, nós temos uh, muitas lâmpadas que o ser humano hoje tem. Hoje a gente ilumina nossas casas, mas quando o sol nasce, todas nossas lâmpadas não tem, não funciona, né? Porque a luz do sol acaba todas as luzes. É que aquilo que Deus manda não pode ser comparável com qualquer outra lâmpada, né? tem uma luz igual a luz do, do sol tem então sim nós temos pensamentos nós temos também ideias nós temos opiniões nós temos filosofias nós temos cada um mas quando vem a luz que Deus mandou aí tem que respeitar também a minha minha capacidade que saber que a luz divina é muito mais do que a minha ideia a minha meu pensamento muito mais forte porque quem criou a vida quem revelou também no Alcorão? Por isso que nós temos que saber isso, né? Tem que saber não colocar as nossas ideias em comparação com uma coisa que vem no, no, de Deus, né? Vem uma coisa que... A única forma que nós temos que procurar saber é o caminho. O caminho, como você chegou a isso? Para nós, muçulmanos, tudo o que está no Alcorão, como eu falei, a forma que o Alcorão chegou até nós uma forma muito firme. Por isso, tudo o que está no Alcorão para nós é uma revelação. Então, não podemos colocar a nossa opinião do lado ou na frente de um versículo que está claro, está bem explicado no Alcorão. Quando o Alcorão fala uma coisa, nós temos que respeitar. Nós temos que também colocar de uma forma é, assim absoluta. Não podemos dos que discutiram uma coisa que Deus falou para nós. A gente pode discutir coisas que não foram assim confirmadas, mas aquilo que foi confirmado tem que ser um respeito para o nosso raciocínio também, que é, respeitar isso como sagrado, como uma, uma fonte correta. Tá bom, pessoal? A única pessoa que tem a sua biografia é, bem. Uh, bem clara citada a vida dele dentro e fora de casa uma vida, uma vida bem assim uh, exposta para todo mundo porque ele é exemplo né, né? que todo mundo consegue ver conseguir ler né? uh, então não tem como esconder, porque ele ele vem aqui para exatamente essa missão aí o profeta Muhammad como era o último profeta ele teve essa, uh, uh, esse, essa missão de ser pai, de ser uh, marido, de ser um líder, de ser um amigo, de ser uh, uma pessoa, uh, um presidente. Ele, ele exerceu todas as funções que uma, uma pessoa normal pode exercer. Por quê? Porque ele é um exemplo a ser seguido. Então, se você é um pai. Aí procurou ver como o profeta cuida dos seus filhos, como um marido também a mesma coisa, e como um uh, como um companheiro, como um amigo, como um líder político, como ele fazia, né? Como ele uh, lidava com esses assuntos? Então ele era na verdade um exemplo para ser seguido em todas essas áreas na vida. Ah, você foi atingido por uma um problemas, bem como o profeta também teve. O profeta não ele, ele passou momentos muito difíceis. Se você perdeu um filho, por exemplo, e acha que é difícil? Claro que é difícil. A pessoa perder filho, né? Na vida enterrar um filho. Aí quando você lê o profeta, ele enterrou seis filhos. Ele teve sete filhos. Seis morreram na vida dele. Então você vê que como ele lidou com isso como ele, ele conseguiu ser aquela pessoa contando os problemas como ele conseguiu assim transmitir a religião tendo muitos assim problemas na vida dele então para ser exemplo seguido para ver como o profeta como o profeta conseguiu é, fazer reforma da humanidade como a paciência que ele, a, a firmeza que ele tinha né naquela época como ele conseguiu Continuar na mesma energia, na mesma fé, na mesma e todos esses eventos não abalaram a vida dele. E continuou e ficou lá e venceu e ficou exemplo para toda a humanidade. Deus escolheu um ser humano porque Ele foi enviado para os seres humanos. As pessoas pediram até anjo até a falar porque Deus não manda anjo para nós. Aí Deus fala assim se Deus manda anjo as pessoas vão falar a mesma coisa. Ele anjo, nós somos seres humanos. Nós temos é, instintos, desejos. O anjo não tem. Deus mandou um ser humano que ele tem os mesmos sentimentos que a gente tem. Ele tem a mesma necessidade que a gente tem. Para quê? Para ele ser exemplo. Ah, como você lidar com isso? Como você lidar com com sua uh, seu ego, com sua raiva? Como lidar quando você vitorioso, quando você é uma pessoa que consegue vingar das pessoas e mesmo assim você se torna a pessoa mais tolerante que, que, que uma pessoa pode ser. O profeta quando entrou em Meca, quando saiu de Meca saiu expulso da Meca. Pessoas que mataram seu tio, família dele, seus companheiros o povo da Meca fizeram tudo o que que negativa para o profeta antes de ele migrar para a nova cidade para Madina. Aí o profeta ficou forte na Madina. Ficou bem forte. Aí já formou um exército que tem 10 mil pessoas na época. E voltou para a Meca. A apertura da Meca, né, quando a Meca se tornou, quebrou todas as situações. Voltou para a Meca. A Meca e todo mundo esperava a vingança. Que, que eles fizeram com o profeta antes de ele sair? Três anos ficaram num lugar, numa casa assim pequena, sem comida, sem nada, só comer, comendo as folhas do árvore. Então o que eles fizeram com o profeta é muita coisa. Aí quando ele voltou, ele fez o quê? Voltou com 10 mil soldados, poderia dar uma ordem, matar, sobrar ninguém lá. Ele não foi assim, não foi nenhuma assim, gota de sangue que foi derramada naquele dia. Ao contrário, ele falou: Izhabu fa Vocês são livres. Nem forçou ninguém a entrar no Islã. Mas ele foi lá, uh, deu a paz para todo mundo lá, e as pessoas, muitas pessoas naquela época, se tornaram muçulmanos por causa dessa, dessa prática dessa generosidade do profeta porque esperavam uma vingança pelo menos você vê a pessoa que matou você que seus parentes matou aí você perdoa essas pessoas então foi uma, uma, um caráter muito então você esse é um, um, um exemplo para os líderes eu o Saladin ele fez a mesma coisa contra entrou na Jerusalém por exemplo ele não foi para Fazer massacre ou matar as pessoas. Nunca isso pode ser o propósito de uma pessoa que acredita em Deus. O Islã vem para, para dar vida, não para a morte. Então, como líder, ele é exemplo. Como líder político. Quando se tornou líder político, como você age com justiça? Como ser uma pessoa quando passa fome? Pessoa que hoje, por exemplo, profeta. Ele colocava pedras para matar a fome. Segurava pedras na, na barriga. Fica três meses sem cozinhar, cozinhar nada na, na, na casa do profeta. Só comia tâmara e água. Era uma vida é, de, uma, de uma pessoa que poderia ser um rei, mas ele era exemplo. Se você está passando fome, necessidade, lê a história dele. Se você quer ver uma pessoa virtuosa, pessoa que ficava à noite rezando, por exemplo, é ele. Se você quer ter uma pessoa generosa, que ele, que ele recebe durante o dia milhares e milhares e dorme à noite sem jantar, você pode ver ele, por exemplo. Um ser humano igual a gente. Também pegando o exemplo do profeta. Ele começou, como falei falei, quando levantou na montanha e começou a falar que eu sou profeta, todo mundo ficou rindo. Falou, chamai, você é mentiroso. Você não tem nada a ver. Mas ele nunca assim, desistiu ou falou, nada tudo bem. Eu vou... Não, ao contrário. Não importa o que as pessoas vão falar de você. Ah, você agora retardado. Você está risando. Você... Ah, eu sou científico. O que é, que é científico? Eu, eu acredito em Deus, eu desminto todas as. podem ser chamado assim, você não tem. mas você tem que ter a força. Tem que Essas pessoas que você tem que ler a vida, a biografia deles. Pessoas que. se você quer. uma pessoa que viveu todas as. hoje, o comunismo, por exemplo fala da, da, da comunismo, não sei o que, da, uh, da ajudar os pobres, ter uma sociedade. Mas será que isso a teoria ou tem na prática? O problema é que tem muitas teorias, mas quem consegue colocar na prática? Quem consegue colocar aquilo que ele fala? Os políticos, por exemplo. Todo mundo fala bonito. Todo mundo fala de uma forma maravilhosa da saúde, da educação, da não sei o que. Mas sem a prática. Quem é exemplo disso? Fala para ajudar os pobres, ele, ele fica vivendo no outro mundo, em outra vida. O profeta não era assim. Porque eles conseguiram, não só o profeta Muhammad, todos os profetas Jesus a mesma coisa. Como conseguiu com 33 anos mudar a humanidade? Com 33 anos ele mudou a vida, porque ele ele é um é exemplo. As pessoas não vão olhar a nossa fala. Não vão falar o que você está falando. As pessoas vão olhar o que você está fazendo, como você está agindo, como está sua vida. Tem coerência aquilo que você fala. Você tem convicção de que ou você só fala para agradar as pessoas? Se você fala apenas, você tem certeza que você não vai mudar ninguém, nem a sua família, nem seus filhos. Os filhos têm que ser. O pai tem que ser exemplo para fazer uma família. Se você fala sem sermão, dá mesquita, dá mentira, dá não sei o quê. que não pode mentir. Não pode falar um, mil sermão. Se as pessoas veem você mentindo uma vez, uma vez, já acabou tudo o meu sermão já não tem mais validade, só fazendo uma mentira e uma pessoa verídica melhor do que meu sermão se uma pessoa só fala a verdade ela tem influência na vida das pessoas mais do que milhares de livros milhares de publicações ter uma pessoa que, que vive, vivencia esses valores isso que o islam sempre fala para nós o islam é você ser muçulmano. O que é ser muçulmano? Você pratica o islam. O islam não é você uma, uma crachá que você coloca para dizer que ah, eu sou muçulmano. Você não, não tem. Se você pega um, um papel e coloca um milhão de dólares, tem validade esse papel? É igual que você ter um cheque, por exemplo, que tem realmente um milhão de dólares ter um milhão é diferente de quando se fala em um milhão a palavra um milhão uma coisa é quando você, você tem um milhão é uma outra coisa se fala eu sou eu tenho fé, uma coisa e quando você tem é uma outra coisa são um. uhum. totalmente diferentes por isso que é muito importante a presença do profeta Muhammad e a revelação do Alcorão isso aqui representa o segredo, as regras fixas, vivas, que você consegue ler, está na sua mão, e tem um ser humano que conseguiu vencer aquilo e mostrar para você de uma forma prática, não só como uma fala, de uma forma prática na vida. Ele mostrou isso na sua conduta, no seu comportamento. Por isso que ele se tornou exemplo para a humanidade. Eh, por isso que nós temos que ler a biografia dele, nós temos que eh, seguir, ver como ele conseguiu. E esse é o caminho. Se ele conseguiu, também nós podemos conseguir, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ala, wa barakatuh. Agradeço a todos vocês pela presença e vamos finalizar com uma súplica, inshallah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا فعلمنا ما ينفعنا وفعنا إذا علمتنا وزدنا علما اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ورزقا حلالا واسعا وشفاء من كل داء اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة نسألك حسن الختام والوفاة على الإيمان سالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته